Vinde, ó Deus, em meu auxílio, socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia. Jerusalém gloriosa, visão bendita de paz, de pedras vivas erguida, por entre os astros brilhais, qual noiva de anjos cingida, que seu caminho perfaz. Já vem do céu preparada para o festim nupcial, e ao Senhor será dada no esplendor virginal. As suas praças e muros são do mais puro metal. Pérolas brilham nas portas desta cidade sem par, e pela força dos méritos vem no seu seio habitar quem pelo nome de Cristo soube sofrer e lutar. Ásperas pedras talhadas por um perito no ofício, com marteladas polidas, constroem todo edifício, umas às outras unidas, sem qualquer fenda ou orifício. Ao Pai louvor seja dado, ao Filho glória também, com o Espírito Sagrado, que de um e do outro provém. Honra e poder são devidos aos três nos séculos. Amém. O Senhor tornou santa sua morada, quem a pode abalar? Ele habita em seu meio. O Senhor para nós é refúgio e vigor, sempre pronto mostrou-se um socorro na angústia. A
assim não tememos se a terra estremece, se os montes desabam caindo nos mares, se as águas trovejam e as ondas se agitam, se em feroz tempestade as montanhas se abalam. Os braços de um rio vêm trazer alegria. A cidade de Deus, a morada do Altíssimo. Quem a pode abalar? Deus está no seu meio. Já bem antes da aurora, Ele vem ajudá-la. Os povos se agitam, os reinos desabam. Troveja a sua voz e a terra estremece. Conosco está o Senhor do Universo. O nosso refúgio é o Deus de Jacó. Vinde ver, contemplai os prodígios de Deus e a obra estupenda que fez no universo. Reprime as guerras na face da terra. Ele quebra os arcos, as lanças destrói e queima no fogo os escudos e as armas. Parai, sabei, conhecei que eu sou Deus, que domino as nações, que domino a terra. Conosco está o Senhor do Universo, o nosso refúgio é o Deus de Jacó. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Senhor tornou santa a sua morada, quem a pode abalar? Ele habita em seu meio. Alegres iremos à casa de Deus. Que alegria quando ouvi que me disseram: vamos à casa do Senhor. E agora nossos pés já se detêm, Jerusalém, em tuas portas. Jerusalém, cidade bem edificada, num conjunto harmonioso, para lá sobem as tribos de Israel, as tribos do Senhor, para louvar segundo a lei de Israel o nome do Senhor. A sede da justiça lá está, e o trono de Davi. Rogai que vive em paz Jerusalém, e em segurança os que te amam. Que a paz habite dentro de teus muros, tranquilidade em teus palácios. Por amor a meus irmãos e meus amigos,
Peço a paz esteja em ti, pelo amor que tenho à casa do Senhor, eu te desejo todo bem. Demos glória a Deus Pai Onipotente e a seu Filho Jesus Cristo, Senhor nosso. E ao Espírito que habita em nosso peito, pelos séculos dos séculos. Amém. Alegres iremos à casa de Santos todos de Deus, entoai seu louvor. Ao nosso Deus a salvação. Honra, glória e poder, aleluia, pois são verdade e justiça os juízos do Senhor, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Celebrai o nosso Deus, servidores do Senhor. Aleluia. E vós todos que o temeis, vós os grandes e os pequenos. Aleluia, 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 aleluia. De seu reino tomo posse, nosso Deus onipotente. Aleluia. Exultemos de alegria, demos glória ao nosso Deus. Aleluia, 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 aleluia. Eis que as núpcias do Cordeiro, rede vivo, se aproximam. Aleluia! Sua esposa se enfeitou, se vestiu de linho puro. Aleluia! Aleluia. Demos glória a Deus Pai Onipotente e a seu Filho Jesus Cristo, Senhor nosso, e ao Espírito que habita em nosso peito. Pelos séculos dos séculos, amém. Santos todos de Deus, entoai seu louvor.
vi a cidade santa, a nova Jerusalém, que descia do céu de junto de Deus, vestida qual esposa enfeitada para o seu marido. Então, ouvi uma voz forte que saía do trono e dizia: Esta é a morada de Deus entre os homens. Deus vai morar no meio deles. Eles serão o seu povo e o próprio Deus estará com eles. Não vi templo na cidade, pois o templo é o próprio Senhor, o Deus Todo-Poderoso e o Cordeiro. Nunca mais entrará nela o que é impuro, nem alguém que pratica a abominação e a mentira. Entrarão nela somente os que estão inscritos no livro da vida do Cordeiro. Felizes, ó Senhor, os que habitam vossa casa. Felizes, ó Senhor, os que habitam vossa casa. Para sempre haverão de vos louvar os que habitam vossa casa. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo. Felizes, ó Senhor, que habitam vossa casa. O Senhor santificou sua morada, pois aqui o seu nome faz presente em nosso meio. A minha alma engrandece ao Senhor, e se alegrou meu espírito em Deus, meu Salvador, pois ele viu a pequenez de sua serva. Desde agora as gerações hão de chamar-me de bendita. O Poderoso fez por mim maravilhas, e santo é o seu nome. Seu amor de geração em geração chega a todos que o respeitam. Demonstrou o poder de seu braço, dispersou os orgulhosos, derrubou os poderosos de seus tronos e os humildes exaltou. De bem saciou os famintos e despediu sem nada os ricos. Acolheu Israel, seu servidor, fiel ao seu amor. Como havia prometido aos nossos pais, em favor de Abraão e de seus filhos para sempre. Demos glória a Deus Pai onipotente e a seu Filho Jesus Cristo, Senhor nosso, e ao Espírito que habita em nosso peito, pelo
pelos séculos dos séculos. Amém. Oremos a nosso Salvador, que entregou sua vida para reunir num só povo os filhos de Deus dispersos, e digamos: lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja. Senhor Jesus, que edificastes a vossa casa sobre a rocha firme, consolidai e robustecei a fé e a esperança de vossa Igreja. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja. Senhor Jesus, de cujo lado aberto jorraram sangue e água, renovai a vossa Igreja pelos sacramentos da vossa nova e eterna aliança. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja. Senhor Jesus, que estais no meio daqueles que se reúnem em vosso nome, escutai a oração de toda a vossa Igreja. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja. Senhor Jesus, que vindes com o Pai morar naqueles que vos amam, tornai a vossa Igreja perfeita na caridade. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja. Senhor Jesus, que nunca rejeitais quem se aproxima de vós, fazei entrar na casa do Pai todos os que já morreram. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ó Deus, que edificais o vosso templo eterno com pedras vivas e escolhidas, infundi na vossa Igreja o Espírito que lhe destes, para que o vosso povo cresça sempre mais, construindo a Jerusalém Celeste. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor nos abençoe, nos livre de todo o mal e nos conduza à vida eterna.